Vamos lá, pessoal, trazer nosso time do Campeonato Paulista. São apenas dois jogos. Ponte Preta e São Paulo, lá em Campinas. E o Bragantino contra o São Bernardo, que vai ser lá em Bragança. Apenas esses dois jogos, depois deve ter, sei se é domingo ou segunda, também tem rodada. A gente vai tentar trazer para vocês. Quem não viu, tem o vídeo abaixo dos estaduais, tem uma porrada de jogo. Tem estaduais e também Copa do Nordeste. É uma mistureba aí que o Pitaco. Que o Pitaco fez. A galera que tá mandando recado pra mim, negócio que não recebeu do Rei do Pitaco, ou tá dando bug. É, galera, eu não faço parte do Rei do Pitaco, eu só faço os vídeos aqui pro meu canal. Quem quiser, se eu não me engano, tem o e-mail deles, tira o print e manda lá, acho que é no suporte arroba reidopitaco.com. Eu até tenho o um e-mail salvo, quem quiser depois manda abaixo nos comentários que eu mando. Aí vocês mandam o print. E com a reclamação aí, ou é pagamento ou é o pontuação de algum jogador, beleza? Porque eu não faço parte do Rei do Pitaco lá. Os caras não. Aqui eu só faço vídeo. Quem me dera, né, fazer parte e ganhar um din-din. Mas vamos que vamos lá, galera. Deixa o like e sininho ativado aí que tem todo dia vídeo. Vamos lá, pessoal. Temos dois jogos valendo pelo Paulistão, Ponte Preta em São Paulo e Red Bull Bragantino contra o São Bernardo. Vai ser difícil, hein? Saldo de gols é um. Sinceramente, estou com o um pé atrás. Que o Bragantino, quando pega esses times assim menores, costuma sempre tomar um complicar. Quando pega os maiores assim, time grande, aí já dá uma complicada, né? E o São Paulo contra a Ponte. Ponte sempre teve história. Porém, nos últimos jogos da Ponte Preta, se bem que ganhou fora de 3 a 0. Então a gente vai focar, galera, nos jogadores que a gente gosta. Não vou pensar em saldo, vou pensar na pontuação. Eu gosto do Juninho Capixaba, né? Todo mundo já, a gente já conhece ele. No último jogo contra o Novo Horizontino, olha, fez um gol, uma assistência, um jogador que avança. E outro, o Bragantino começou a ganhar os jogos. Tinha começado mal, agora já tá até líder do campo do grupo, né? Do grupo do Corinthians. Deixa eu ver o Wellington do São Paulo também, ó, numa média boa. São Paulo aqui, ó, mesmo quando tomou o gol, ele fez 4,20. Andrés Hurtado, Moreira também, o Portuga aí, ó, tá jogando muito. 11 pontos também dá. Temos o Arthur Henrique do São Bernardo, 5, ó, também tá pontuando mesmo quando toma gol. Tem aquela média mais basiquinha. Aliás, tomou gol no São Bernardo, só tomou gol, ó, tomou gol contra a Inter, contra a Ponte, Então a gente vai colocar o Moreira e o Juninho Capixaba. Lateral reserva, nós colocaremos o nosso bravo Wellington. Vamos ver o zagueiro. Para mim, zagueiro é Arboleda e Léo Ortiz, não tem muito o que inventar. Ó, Léo Arboleda é bom na bola aérea, apesar que esse ano a média dele não tá tão boa. Léo Ortiz também, ó, o Flamengo tava de olho nele. Deixa eu ver aqui mais: Rafael Foster, Carrete, Pedro Garrete. 5,40, vamos ver o Foster. 1,90, não dá para confiar muito. Então vamos lá. Diego Costa também tem. Vamos de Arboleda. A gente coloca o Diego Costa na nossa reserva. Mesclamos entre Bragantino e São Paulo. O goleiro também não tem muito o que inventar. Deixa eu ver o Cleiton. Cleiton mitou na rodada passada, 11 pontos. Rafael, deixa eu ver o Rafael contra a Água Santa. Contra o Água Santa foi o Jandrei, né? Quem jogou foi o Jandrei. Contra o Palmeiras, 9,50. Pegou umas bolas. Deixa eu ver o Pedro Rocha. Olha o Jandrei. Deixa eu ver o Jandrei no último jogo. Fez 5 pontos, né? Teve um pênalti, mas o cara estou para fora. Vou colocar o Rafael. Meu goleiro reserva, colocarei o Cleiton. Até aqui. Ok. Vamos ver a meiuca. O Wellington Rato. O Wellington Rato é uma incógnita, né? Às vezes vai bem, às vezes não vai, ó. Evangelista, a gente até deu uma olhada nos estaduais, a gente até também tá meio fraquinho, mas por falta de opções, né? Ó, Luiz Gustavo é bom na bola aérea, ó. São três jogos indo bem, a gente vai colocar ele. Aproveita o momento. O Raul era o mito do Cartola na época, e depois que ele operou quando jogava no Vasco. Ó, o Elvis, o gordinho Elvis. Tudo respeito, né? Lucas Lima. Bernou, Leonardo, Jadson, Dudu. Bom, vamos lá, vai colocar o Evangelista, o Rato, para a gente fechar nossa meiuca. E meu reserva será o nosso bravo Nicão. E o ataque,
Ataque Luciano e Caleri. Luciano também tá mal. Vou colocar o Caleri, o Sacha e o Elinho. Eu foquei mais no Bragantino e no São Paulo, que são os favoritos jogando. Vou colocar o treinador do Bragantino, Pedro Caixinha, e o atacante reserva. A gente coloca o Elinho do Bragantino. Esse ficou o nosso time, galera, do Campeonato Paulista. Apenas esses dois jogos sábados que. Válido pelo Rei do Pitaco de Carnaval. Um bom carnaval a todos. E essa semana tem mais. Domingo também. Domingo tem jogo. Acho que não sei se tem jogo domingo ou segunda. Eu sei que segunda tem. Tem o Palmeiras contra o. Acho que é Santo André. Mas vamos ver direitinho. A gente vai trazer vídeo. Mesmo que for elite europeia, tem que estar trazendo, beleza? Tamo junto, galera. Valeu, hein?